não, porque ela já comeu, entendeu? Gente, eu queria falar que não ligue porque Jamile fez naquela hora do cifrinho. Gente, não liguem. E não dê dislike no vídeo porque no fim do vídeo ela falou assim, não dê like. Então, gente, não faça e ao contrário, deixa o like. Não ligue porque ela fez. Tchau, tchau. Vermelha. E a nossa moto cheia de açúcar de Fini. E eu vou gravar jogando aqui, ó. 1, 2, 3 e... Ah, mas antes, deixa aqui nos comentários se você gosta de Fini ou não. Gente, não é possível gostar de Fini, todo mundo gosta de Fini, então vamos lá agora. Mas antes, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para você não perder nenhum vídeo meu que tá super mega legal. De açúcar. Então vamos lá. 1, 2, 3 e... Dá um pouquinho só. Dá um pouquinho da verde e amarela e arroz, por favor. Dá um pouquinho da minha. Gente, é muito bom. Entra. Ela ganhou uma de banana. Muito bom, gente. Muito bom. Muito bom. Aí o cara foi e ligou pra ele. Essa. Acho que é de limão e de laranja. Essa é de morango. Vou dar um pouquinho pra você. Gente, eu vou gravar meu dia pra vocês, tá bom? Muito bom, galera. Muito bom. Ela tem uma igualzinha a essa. Ele ligou pra polícia, falou, os caras escreveram que os caras roubaram meu relógio. Meu Deus, tem de tudo. Os caras lá na casa dele quadrado lá. Espremer. Gente, eu não consigo ver meu cabelo. Meu cabelo, gente, é certinho. Ai, Deus, você tá gravando pro seu canal? Ah, não acredito, vai demorar mais. Vai demorar mais de que um ano. É um drag. Ai, eu nunca dei pra vocês, mas é um drag. Primeiro drag aqui no canal. Deixe bastante like. Se inscreva no canal. Ative o sininho para não perder vídeo meu. E tem vídeo todo sexta e sábado. Vai ter mensagem se você já começa a falar aqui. Depois o relógio tava lá e tava lá e eu não tinha roubado nada. Você ganhou uma roupa, você ganhou uma roupa, ameaçou ele com uma pistola. Aí foi de fora de casa? Tem. Aí subiu com ele. Aí chegou lá em cima. Não pode dar zoom, mas... Um milhão da minha. Comida na minha bolsa. Não tá podendo ficar. Au, au, au. Leite moça. Olha só, gente. Comida na bolsa. Eu não sei se você é mal ou se ela fala que isso é isso, né? Água brincada, que água. Mentira, água. Aqui, gente, só a minha fabricada coisa nos vídeos. E, gente, essa é a Lost Prize. Uau, Fofete Papi. Ah, não, Fofete Papi. Mas eu não sei se ela vai no aniversário dela. Mas é minha. Eu nunca tive uma loja. E nunca vai ter. Porque eu não gosto de loja. No meu outro eu vou com
presente de Natal. Outra Ocupant Pop e um balão Lopet. Gente, quando você bater 20 milhões... E uma lua falsa. Eles foram embora lá, 30. Quando você bater 20 milhões aqui, quando você bater 20 milhões aqui, eu vou comprar uma bebê reborn. Esse que tava pedindo uma cola e uma bicarbonato. Eu tinha bicarbonato, mas sumiu. Então, tava aqui, sumiu. Então, fazer o que? Vou pedir óculos de Natal. Gente, bota aqui nos comentários o que vocês querem pedir. Patins da Luna. Não existe, mas tem outros modelos. Mas, gente, bota aqui nos comentários o que vocês querem ganhar de Natal. Eu queria ganhar uma bebê reborn, mas é muito caro. Então, se vocês querem me dar, gente, ó, nos comentários. Mas ela vai comprar com dislike. Sim, pra fazer vários vídeos pra vocês. E eu vou ver, gente, com a minha mesada, um diorama, que ela falou que eu vou comprar bicarbonato pra mim, então eu vou pedir cola. Eu vou pedir glitter, fale. É a Miranda, Lola, gente, aquela aqui, ó. Levatinha. Ela fez isso comigo. Então, galera, terminou o vídeo. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixe bastante like, se inscreva no canal pra você não perder nenhum vídeo meu. Que tá super mega legal. Então, tchau, galera. Eu vou terminar com a dança do like. Então, vamos dançar a dança do like, galera. Dança do like. Caiu. Olha a bundona, Giovana. Tá com a bundão aí. Caraca! Derreteu, gente. É mole não, cara. Essa rapadura é doce, mas não é mole. Tá com água boricada. Like. Espero que vocês gostem desse vídeo. E tchau, galera do YouTube. Mas pode fazer também se quiser, olha só. Tchau.